Boa tarde para você e ótima semana, Adolfo Campos. Você está tão linda, parecendo musa do Botafogo. Olha só, obrigada. Você, tudo bom? Tudo bem, boa tarde. Botafogo, diga-se de passagem, que é o seu time do coração. É, né? Botafogo do Garrincha, do Zagallo, do Jairzinho, do Marinho Chagas, mas hoje nós não estamos bem. Mas a recuperação vem. Vamos começar falando do Goiás, não? Do Goiás, que está bem, né? Passou por cima do Atlético na Serrinha e continua imbatível no Goianão. Quem acompanhou a partida foi Giovanni Azara. O jogo era de torcida única e uma torcida orgulhosa do time que ainda se mantinha invicto. Nenhum gol sofrido. Se Deus quiser, vamos sair com mais uma vitória hoje aí. E orgulhosa também do baixinho da camisa 11. Me chamou, o goiano tá demais. A partida de hoje vai concretizar que o Goiás vai ser campeão invicto do Campeonato Goiano. É, mas os atleticanos deram um jeito de fazer presença. E toda a vibração a favor era bem-vinda, já que contra eles eram mais de 5 mil pessoas no estádio da Serrinha. Mas antes da bola rolar, um minuto de silêncio em homenagem ao torcedor Rondinelli Borges, que foi morto em Senador Canedo na semana passada, antes do clássico contra o Vila Nova. Jogadores dos dois times se misturaram. Afinal, não há rivalidade que justifique a violência. E já no início do jogo, o Atlético chegou junto e se aproveitou dos erros nos passes do Goiás. O perigo foi constante. Aos 20, em cobrança de falta, o rubro-negro chegou perto, mas foi o dono da casa que abriu o placar. Tudo começou com essa jogada. Kaique Sá disparou, mas sofreu falta na meia-lua da grande área. Rafael Vaz foi o escolhido para a cobrança e não fez feio. Goiás 1, Atlético 0. Depois do gol, o Esmeraldino ganhou um fôlego, fazendo o Atlético se movimentar mais. No finalzinho do primeiro tempo, Pedro Bambu arriscou de fora da área. A segunda etapa começou mais equilibrada. O Atlético conseguiu criar boas oportunidades, mas a bola não entrava. Então, aos 20 minutos, após uma trombada entre Jonathan e Marlone, Michael aproveitou a sobra e mandou uma bomba no cantinho. Minutos depois, outro susto para o coração atleticano, mas o goleiro Koslinski conseguiu salvar. E os esmeraldinos seguiram forçando, forçando, até que aos 28, Iago chegou pela lateral direita, cruzou para Renatinho, que finalizou. E nos últimos minutos, mais emoção, Michael fez toda a torcida levantar. Ele foi chegando e ficou na cara do gol, mas acabou mandando para fora. E a partida terminou assim, Goiás 3, Atlético 0. A gente havia cobrado o Michael a questão da finalização de perna esquerda, ele fez um gol bonito de perna esquerda. E eu acho que mais do que os resultados, o que tem agradado é a maneira como tem acontecido, né? Deus está abençoando com a direita, com a esquerda, que continue assim o resto do ano. Ninguém é favorito, mas dentro de campo a gente faz por merecer. Fechar a linha de passe, melhorar o duelo defensivo e principalmente estar um pouquinho mais organizado quando está sem a bola. E a goleada coroou a invencibilidade do Goiás e deixou o torcedor esmeraldino rindo à toa. No sábado, o Verdão viaja até a região oeste do estado para encarar o Iporá pela sexta rodada do Goianão. Goiás segue líder invicto até com gol de zagueiro. É, que Rafael coisa. Vaz, né? Fez aquele gol de falta bonito. Para mim, o goleiro Koslinski falhou, tomou o gol de falta no canto dele. Ele sabe do que eu estou falando. E o Goiás, com todos os méritos, ganhou de todo mundo na Serrinha. É, aliás, exatamente. Ontem um rapaz comentou com a gente da Bandeirante, caiu na Serrinha, tá lascado. O Goiás está ganhando. Gols do Michael, do Rafael e... Rafael Vaz e do Renatinho. 3-0, o Goiás ganhou lá do Novo Horizonte, ganhou do Vila, ganhou do Atlético. Aliás, ganhou 5 jogos sem tomar nenhum gol. Agora, e que raios aconteceu com o Atlético ontem? 3 gols, levou 3 gols. É, time comum, né? Treinador teórico demais da conta, fechar o corredor, duas linhas de não sei o quê. Eu não gosto disso, não. Mas entre o gostar e a realidade, há uma distância grande, querida. O fato é que o Atlético mereceu tomar de 3. E o Vila mereceu com gol de pênalti de Alan Mineiro. Vila Nova jogou fora de casa e venceu o Itumbiara. Para o Colorado, esta é a segunda vitória seguida no Goianão. Os donos da casa não ganham há 3 rodadas.
No estádio JK, em Itumbiara, quem jogou melhor foi o Vila Nova. O destaque da partida foi o goleiro Rafael Santos. Enquanto o Tigrão controlava a posse de bola e atacava muito com Helder e Cametá, o tricolor da fronteira estava com um ataque tímido, levando perigo poucas vezes ao adversário. O gol da partida só apareceu na etapa final. Luiz Felipe derrubou Michel Douglas dentro da área e o juiz marcou pênalti. Alain Mineiro cobrou no canto esquerdo e marcou 1-0 para o Vila. A situação dos donos da casa ficou ainda pior depois que Davi foi expulso. Com o resultado, o Tigrão chega aos 10 pontos e está empatado com o Atlético na liderança do Grupo B, perdendo apenas no número de gols marcados. O Itumbiara, com apenas 2 pontos, segue como lanterna do Grupo A. O campo prejudicou bastante, né? Mas acho que a gente não pode usar isso aí como desculpa. Erramos muito aqui na frente, aqui, principalmente nós jogadores ali no último passe, na definição. Temos que caprichar isso aí, corrigir, porque a gente pode custar caro lá atrás, né? Mas a gente assume essa responsabilidade, mas o mais importante é que a gente venceu. Vitória importante aí para a sequência da competição. Nós temos que parabenizar os atletas pela vitória, separar bem. Tivemos momentos bons dentro da partida e outros não tão bons. Então nós vamos corrigir isso aí para que a gente continue crescendo, continue evoluindo, mas internamente essa cobrança ela vai existir para que a gente possa crescer, evoluir e atingir os objetivos traçados durante a temporada. O Goiás está muito bem, senhor Adolfo, agora, e o Vila do nosso amigo Ronaldinho? O Vila está bem, você observou, o Goiás está muito bem, correto, Lu? Sim. Muito bem é uma coisa, e o Vila Nova está bem, ganhou aí com merecimento. Sempre que tem um pênalti assim, para um time grande, porque o Vila é grande em relação a Itumbiara, eu fico perguntando na rádio, foi pênalti? O juiz não, foi pênalti. Eu vi o lance ali, foi pênalti. Tá bem claro, né? É, ficou claro. Agora, entre os bons, os mais ou menos e os piores, vamos conferir a tabela de classificação. Não, mas antes vamos ver os jogos, os outros jogos do final de semana, pode ser? Vamos lá. No sábado, a Aparecidense ganhou de 1-0 do Grêmio Anápolis, no estádio Aníbal Toledo. O Camaleão é o oitavo colocado na competição com 5 pontos. Já o Grêmio Anápolis está na 7ª posição com 6 pontos. No domingo, a partida entre Anapolina e Novo Horizonte ficou no empate 0-0 em Anápolis. Em Catalão, o craque venceu o Iporá por 2-0. Leão do Sul assumiu a 4ª colocação com 9 pontos. E o Goiânia surpreendeu e venceu o Goianésia fora de casa, em Goianésia, por 2-1. O Galo subiu na tabela. O time da capital é o 6º com 7 pontos. Quem que você destacaria no interior, Adolfo? Eu destacaria até ontem o Goianésia, só que ele perdeu o técnico Edson Júnior para a Aparecidense e perdeu o jogo ontem para o Goiânia. Então, vitória do Goiânia, Goiânia parabéns aí. Goiânia surpreendeu aí? É, surpreendeu, porque em Goianésia, o Goianésia fazendo uma campanha boa, de razoável para boa, tanto que perdeu o técnico Edson Júnior, não foi demitido. Ele pediu demissão, mas ainda dirigiu o Goianésia e já assumiu hoje cedo a Aparecidense. Mesmo com o início do campeonato, muita coisa acontecendo, né, Lucília? Eu queria que você comentasse em cima da tabela de classificação, Adolfo. Pois é, você sabe como é que é esse campeonato? É assim, gente, olha, tem dois grupos, ok? Sim. Mas vão passar para a próxima fase os 8 melhores. Me ajudem. Goiás, 15. Atlético, 10. Vila, 10. Craque, 9. Goianésia, 7. Goiânia, 7, ok? Certo. Aí Aparecidense, 6. Grêmio Anápolis, 6. Esses seriam esses, então, né? Tem 8, né? Uhum. Esses passariam. E esses outros ali, ó, Anapolina e Novo Horizonte, ficariam por aí, o Itumbiara cairia. Eu fico em dúvida ali entre o Novo Horizonte e o Iporá. O campeonato é assim, é tipo ponto corrido e você junta os dois grupos, entendeu, Luciana? Sim. Lembrando que diferencia aí o Atlético e o Vila é o saldo de gols, né? Sim, sim. É. 10 pontos, aproveitamento bom. Só que o do Goiás é ótimo. A Aparecidense está com 5 ali, né? É isso aí. Em 4ª colocação no Grupo A. E o Itumbiara, desculpe, o Itumbiara de tanta tradição, né? Olha pois aí. Pois é, tá mal, hein, Adolfo? É, dos 12, ele é o 12º. Lanterna do Grupo A. Mas tem muita coisa para acontecer ainda aí pela frente, ah, né? Ah, sim. Muito foram jogo. 5 jogos, né? Faltam 7 nessa fase de classificação. São 12 jogos para cada um. Aí é que 8 passam, 2 caem para a segunda do ano que vem e 2 ficam por aí, vagando igual alma penada. Não passam, mas também não caem, entendeu? Vamos para o exterior agora. O mundo parou para acompanhar mais uma decisão do Super Bowl. Os Patriots venceram mais uma competição ao bater os Los Angeles Rams pelo placar de 13-3.
O confronto foi sediado no Mercedes-Benz Stadium, em Atlanta. Diferentemente das decisões anteriores, desta vez a partida acabou marcada pela eficácia das duas defesas. Tanto é que a final entrou no quarto período sem ter um touchdown sequer. O primeiro só foi acontecer na metade do último quarto, um Sonny Mitchell para os Patriots. Apesar do placar magro com mais esse título, os Patriots se juntam ao Pittsburgh Steelers como as equipes que mais venceram torneios. 6 canecos para cada. O astro Tom Brady também deixou a marca dele e se tornou o maior campeão da história do Super Bowl. Em 9 decisões, Brady levou 6. O povo está me cutucando. Quer comentar muito isso aí? Não, né? Cutuquei, porque eu não quero comentar, não sei nem direito o que é isso. Esse daí é marido da Gisele Bündchen, você sabe, quem? Né? Esse jogador. Ah, aquele bonitão, pois é. E eu não vi a cara dele, mas se bobear, ele é mais bonito que ela, que uma magricelinha feia, hein? Que uma isso, fama. Adolfo? Não, fale isso, Adolfo. Não me agrada, não. Não? Que padrão de beleza eu gosto é de o Paola seu, hein? Paola Oliveira, colega da Globo, e a Ellen Ganzaroli, aquela nossa do Silvio Santos. Aquela me agrada. Então vamos agora... Eu gosto agora... um pouco mais fortinho, Luciano. Vamos para o Abraço Futebol Clube. Márcia da Rádio 99 faz aniversário hoje, tudo de bom para você, felicidades. Olha aqui, o professor Djalma pediu para mandar um beijo para o filhinho dele, o João Emanuel, 8 anos hoje. Grande João. O Dalmo está lá na Martinique, que é um departamento francês, e vê a gente. A televisão virou uma bagunça, né? Você viu? Chega em qualquer lugar. É o mundo lugar. Inteiro. Olha aqui, a Cleidiane é do Jardim América, faz enfermagem. Conheci outro que gostou de conhecê-la perto da rádio, eu também gostei. Sucesso para você. O Coronel Bandeira tá ligado e já vou terminar, Lucílio, sabe com quem? Sim. Com a Loira e o Erismar. Eles são do Lava Jato. L e E. Loira e Erismar. E a Ellen Deoclésia manda abraço pro cabelo. Olha que povo bom. Tem loira, tem cabelo, aqui tem de tudo. Tem de tudo quanto há. Adolfo Campos, mande um abraço para o Zé Ricardo de Trindade, para o pai dele, o seu Nenzico, de 80 anos, que adora te ver e são vilanovenses. Zé Ricardo e o seu Nenzico. Isso mesmo. Abração para vocês aí na Cidade Santa, que é Trindade, né, Lucília? É, eu quero mandar só um abraço para a Denise. A Denise que trabalhou aqui com a gente, fez aniversário ontem. Beijo para você, Denise, tudo de bom, tá? Tudo de bom, Denise. E tem aqui para encerrar Antônio Marcos de Nerópolis. Adolfo, você acha que o Goiás tem time para ser campeão do Campeonato Goiano? Nossa Senhora, tá passando da bola. Ele era favorito antes de começar. Depois de 5 rodadas, ganhou todos os jogos, não tomou nenhum gol. Muito obrigado pela sua participação, Luciana, Adolfo Campos. Sabe que é um prazer mexer com vocês aqui, né? Tchau, tchau. Até amanhã, se Deus quiser. Tamo junto. Até mais, Adolfo. Valeu.